Melhor para acabar a tornada dos amigos 2013, temos aqui dois elementos da comissão dos amigos da tornada 2013. É o Sr. João Silveira e é o Sr. Francisco Melo. Vocês sentem-se satisfeitos? Muito, muito. Foi bem? A tornada foi bem? Eu com paz e sucesso, foi o melhor corpo, foi o melhor corpo. E para o ano, se a gente tem vida e saúde, a gente passa por um ano, que a malta tem, e até por acaso que a gente estamos muito bem com uma parte da tolerada que corre bem, amigos meus, que eu
Já tive todos, mas tanto muitos amigos meus que sabem de todos que tudo bem. Então vocês... Espetacular. Diz-me uma coisa, estão satisfeitos? Muito, muito. Olha. E agora a gente vai para... Para o quinto sorriso. Não, a gente vai agora para o nosso jantar, com a malta toda e os pastores, e a gente assistir, e o Henrique é capaz de estar lá assistir. Ah, vai estar lá. Vai ter que estar. Da minha parte, eu vou ser obrigado e até para o ano e com a nova tourada dos amigos no Porto de 2014. Mas uma parte São 13 anos de tourada. É isso mesmo, é isso mesmo. Hoje não. É hoje. No dia 15. Isto hoje é 15. Mas só é que... A data é que não. Mas a data é 15, mas hoje é que foi a tourada de vocês. Isso aí. De 13 anos de tourada. É isso mesmo. É lá, Henrique. Parou. Ok. Não morro. Parabéns e até a prova que vocês quiserem. É mesmo. E a luz apagada. Que brilhante. Acabou. Olha, está bem. Graças a Deus. Dá-se poucas coisas dessas. O que é? É o melhor do mundo. É o melhor do mundo. A ganha. Pronto, e para lá não há mais, não é? Ai, ai, e uma filha que eu morro. Assim? É. Ótimo, assim é que eu isto é assim. Já passou de geração. O Portugal, tem as duas fases. E os bons, vem à toroada. Sempre. Amigas uns dos outros. E queremos colaborar com todos. Seja de Portugal. Seja em qualquer uma festa, a gente colabora. Eu, por acaso, e mais meus colegas, a gente faz tudo o melhor para que isto aconteça. E precisava de mais pessoas que fizessem o mesmo que a gente faz. Eu conheço dois ou três que fazem, mas eu queria era mais pessoal, que é aqueles que falam e metem-se na trás, mas eles não vão nada. Diz-te aqui, isto é uma coisa que é as nossas tradições, as nossas ilhas, e a nossa ilha é construída por estas tradições que eu estou. A nossa freguesia foi sempre e teatro, em grupos, em marchas, futebol, todos, festas. A gente somos um povo de tradições. Tradições, e a gente quer trabalhar na nossa freguesia. Eu não me importo saber trabalhar com uma comissão que venha a ser. Para mim não me interessa isso. Interessa-me é que a nossa freguesia fique sempre assim. Mas nunca se esquecem das pessoas que ajudem a nossa freguesia como nativos. E há dois ganadeiros que são sempre chequeados, o Marco Felipe e o Ezequiel. Esses dois homens são sempre chequeados na areia. Quando não têm dinheiro, vão até com o outro. Quando têm dinheiro, vão para o outro. E a gente precisa da sua arma. Corta, corta! Aguenta aí, meu menino. Diga a verdade, eu já tinha medo. Corta! Isto é que a falar.